be alive. You stay by the boat, little lady. I mean it. I've got some grown-up stuff to attend to, but I'll come back for you later, okay? You can't just leave me. No, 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 no. No. It's too dangerous for you to come along. I'm not gonna be any safer here. Is there a little girl on this planet that will listen to me? All right, stay close. You're with me now. Come on. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala... Olha lá, deu uma arrastadinha em mim aqui. Aqui quem fala é o Pedro. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. E esse é o nosso terceiro vídeo no primeiro episódio de Resident Evil Revelations 2. Essa é a parte do Barry. Nós já fizemos a parte da com a Moira e com a Claire. Claire Redfield e Moira Burton. E este aqui é o pai da Moira, Barry Burton. Vamos lá, então. Continuar aqui. Lembrando, pessoal, que para vocês... É, eu acho que foi de lá que a Moira mandou, chamou ele. Pessoal, para vocês assistirem os vídeos anteriores, é só vocês clicarem... Deixa eu colocar o meu PC aqui no modo velocidade máxima. Para vocês, pessoal, assistirem os episódios anteriores, é só clicar em alguma das anotações que estão ali do lado, beleza? Vai ter o episódio... O episódio 2 e o episódio 1 desse primeiro capítulo do jogo. Vou continuar aqui. Tem que subir, garoto. Bora pra hoje, fia. Bom, nós já temos... Nossa, velho, acho que não é por aqui, né? Vamos lá. Aqui mira, ali atira. Ele tem faca também. Ele tem uma Python aqui com Magnum Python com 6 balas. Uma Samurai Edge com 9. Pessoal, acho que pra essa parte aqui tá muito escuro. Não. You're all right. Tem alguma coisa por aqui? Deixa eu dar uma olhada rápida. O Bernie, corre. Ah, aqui, ó. Garrafa vazia. A gente chegou aqui pra resgatar nossa filhinha Moira, né? Que é a filha do Barry. Este cara aqui. E nós encontramos esta garotinha. Não é a filha dele. O nome dela é Rebecca, e em um pequeno momento dos primeiros episódios, com a Claire e a Moira, dá pra gente ver ela de relance, dá pra gente ver ela bem rapidinho. Watch out! Pô, cara, e essa aqui, mano? Cuidado, garotinha, senão você vai se danar aí. Isso, fica bem na frente das balas, tá?
So what's your name, sweetie? Tô no velho, hein, amigo? Ah, o nome dela é Natália. Wow. What a pretty name. My name's Barry. My name is Barry Allen, and I'm the fast man is alive. That's right, don't wear it out. I won't. I won't. Pessoal, eu queria convidar vocês a estarem participando de uma live stream que, que vai ter aqui no canal. Sexta-feira, às 21h30, às 21h30 da noite. Lembrando, pessoal, que essas lives vão ocorrer às todas as sextas-feiras, nesse mesmo horário, tá? Não vai pegar a Natália não, filho. Todas as sextas-feiras, nesse mesmo horário. E eu queria convidar vocês a seguir o meu canal de live stream na Azubo TV. Matamos uma ali. Na Azubo TV. Pessoal, também queria recomendar a loja Xbox Brasil Digital. Eles estão me cedendo alguns jogos para eu poder estar trazendo para vocês em primeira mão. Foi pra vala. Eles que estão trazendo passando jogos para mim em primeira mão. Queria agradecer muito eles. Tem uma promoção aí do Quantum Break pra vocês, o jogo tá R$44. Eles enviam imediatamente após foi confirmado o seu pagamento. Cara, caiu pra 13 FPS o jogo aqui, mano. Uma lagada muito boa ali. Ó, temos uma erva vermelha aqui. Pessoal, me sigam também no Snapchat. Eu tô postando bastante coisa lá. Tem monstro, não tô vendo monstro nenhum. Caraca, velho. Must be the infected the brief mentioned. Como é que ela sabia que eles estavam ali, né? Viu o que ela falou? E a gente tava aqui, ó. Eu não ouvi nada. Ó, shot aqui. Munição de fuzil tático, beleza. Pessoal, segue a gente lá no Twitter também, que a gente responde vocês lá também. A gente troca uma ideia. E os vídeos também sempre estão sendo postados lá. Pessoal, eu já vou pedir para vocês irem deixando seu like. E quando vocês forem clicar em se inscrever, se você ainda não é inscrito, ou mesmo se você já é inscrito no canal, e você se inscrever, clique no botãozinho ali em cima, do lado. Como você sabe? Eu posso apenas vê-los. No botão. E ative as notificações, pessoal. Há algo na frente. Be careful. Não, você não, jovem lady. É muito perigoso. Why? I'm not scared. O que é isso? Bola. It's close, but it hasn't seen us. There's something ahead. Be careful. You just let me handle this one. Certeza que ia ter que trocar, né? Será que eles escutaram isso? Nossa, facada dessa nas costas, hein? Como é que eu sei se esse cara tá virado de costa ou não? Mano, será que o cara não escutou, velho? Olha! Consegui levar todo mundo ali em stealth. Muito bom. Temos nenhuma gavetinha aqui, nem nada. Será que a gente vai achar? Bom, até agora a gente não passou em nenhum lugar que ele tinha passado. É, pelo visto, eles não veem a lanterna.
barulho aqui. Nossa, velho, achei que ela tava ajoelhada. Ela fica de cócoras ali. Parece que tem cara pra lá, consigo ver. Caraca, velho! Cara, bicho, parece umas caveiras, velho. Já morreu, hein? Continuar. Explodiu a cabeça dele na parede, olha. Uma coisa que eu achei legal desse jogo, que é bem mais realista do que em todos os anteriores, tem um vidro aqui, velho. Eu, parece que deixou um vidro aqui, mas não tem. O momento 3D do jogo ali deu uma falha. É que, pessoal, nesse jogo, o... Ó, subir ali. Não dropa itens de inimigos. Sai daí, garota. Só pega item em determinados locais, mas os inimigos não dropam. Tem aqui. Ah. Bom. Lá. Can you make it? Yeah. Então vem, filha. Oxi. Ah. Ela é menos inútil que a Ashley. Ela pelo menos me fala onde os zumbis estão infectados. Ela não é nada burra, ela já passa antes. Não sei se vocês viram. Temos uma chave aqui. Chave da sala de controle. Eita, cara, isso não é nada. There's something ahead. Be careful. Força, guria, vai. Não tem força pra coisa essa aqui. Será que eu matei aquele bichinho ali? Matou, hein? Ok, all clear. You're braver than me. Mais que eu também. Você consegue, Barry? Barry consegue. Vamos lá, Fast and Menos Alive. Opa! Tinha acabado de falar que a gente não tinha chegado em nenhum lugar ainda que as garotas passaram. E nós acabamos de chegar. Parece que tá faltando energia aqui também. Eu errei um tiro ali. Muito não intencional, cara. Não era pra mim ter errado. Um tijolo pra ela. É, pelo visto não temos nenhuma peça para melhorar. Mas vamos prosseguir, continuar. Bolo. Is this a control room? Tem a chave, mas não conseguimos entrar. As meninas passaram por aqui.
floor. Ela consegue ver, ó. Be careful. Nossa, credo. Vê se ela consegue ver mais alguma coisa. Tá vendo ali, ó. There's something ahead. Be careful. Lá verificar. Cansar, né, velho? Você já trabalha demais hoje. Tá meio ofegante, vocês perceberam? Tá vivo. Dá mais. Bom, pessoal, acho que eu já vou encerrando este vídeo por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Lembrando que para vocês verem os primeiros vídeos, tem dois vídeos que foram feitos. É a mesma campanha, como se aqui fosse um pouquinho depois do que se passou no último vídeo. Cliquem aí nas anotações da tela que vocês vão ver. Tá bem bacana, tá bem legal lá. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Se possível, compartilhe, curta o vídeo e comente o que você está achando. Mande para alguns três amigos aí no WhatsApp, ou pelo Facebook. Isso é tudo, pessoal. Até o próximo vídeo aí. Valeu. Ó, ela pegou o tijolo na mão.